uma metonímia do singular e o plural, tá? Teve gente que botou assim, por exemplo, período composto, pois tem mais de um verbo na frase. É verdade que isso é um período composto? É, porque tem depois de afastar algumas pedras, limpar bem o buraco, descobriu que havia uma galeria. É verdade que é um período composto, mas não foi isso que eu perguntei. Tá? E deixa eu ver o que que botaram. Metáfora, metonímia. Só que aí a pessoa botou metonímia em limpar bem o buraco. Mas não, a metonímia era feita pelo homem, em vez de. O que mais que botaram? Metáfora. No fim das contas, todas as figuras de linguagem são metafóricas, né? Mas aqui tinha bem a metonímia que a gente tinha acabado de falar. Foi o que eu Inclusive. entrei no link e tá dizendo, você já respondeu, ele não pode responder de novo. Ah, porque daí ontem eu mandei outro link. Para as pessoas, deixa eu ver, cópia da Ilha de Monte Cristo. A tua foi a um. Então, daí eu vou te dar dois. Mas tu não vai fazer agora, né, Gabriel? Depois da aula eu te mando. Senão seria muito fácil fazer durante a correção. E a outra era: conte as reações de Dantès ao encontrar o tesouro. E dê sua opinião comentando. Essa questão valia 2 pontos. Um ponto era sobre as reações. E o outro sobre a sua opinião. Mas não entendo por que que as pessoas não fazem a opinião. Muita gente faz assim, ó. Se ninguém colocou a opinião. Não, alguém botou, por exemplo, eu acho que aquele tesouro deve ser gigante, deve ser super lindo, por causa da cor brilhante. Estou Eu curiosa para vi. saber como ele vai tirar o tesouro. Tudo isso é a opinião de uma pessoa. Tá. Outro. Na minha opinião, ele ficou feliz por saber que o seu amigo não era maluco, ó. Vai falar de outra coisa, deu a opinião, tá. Agora, ele rezou, agradeceu pela sua infinita misericórdia, pedindo a vida do Abade Faria, agradecendo. Isso tudo a pessoa está falando das reações, mas não está dando a sua opinião. Dantes sentiu uma calma ter encontrado o tesouro tão almejado? É a reação, é uma das reações do Dantes. Mas não falou da opinião da pessoa. Gente, essa que eu peço para vocês darem opinião é quase como se fosse um ponto já garantido. Qual é o jeito de eu errar dando a minha opinião? Qual seria o único jeito de errar? Não Pergunta. colocando coisa. Hã? Não colocando. Não colocando. E colocando uma opinião sobre uma coisa que não é o que está sendo pedido. Se eu falar do livro, agora dizer, ah, o brownie que ele trouxe estava uma delícia, com pedaços de não sei o quê, o chocolate derretido. Eu estou dando uma opinião, estou argumentando bem, mas não foi o que foi perguntado. Se não, se vocês têm que dar opinião sobre as reações do Dantes quando encontrou o tesouro, gente, não tem como errar. Vocês vão dizer o que eles disseram ali, que ele. Não acreditou na hora, ele pensou que era uma loucura do Abade, agora ele viu que não era. Ou com esse tesouro ele resolveria os problemas da humanidade. Não, não tem como errar. Tá? Claro, quando, digamos, nós estamos estudando em aula um tema, um assunto, e daí eu peço para vocês fazerem uma opinião, levando em conta as discussões, aí é claro. Que vai ter opiniões que estão, entre aspas, erradas, porque a pessoa não levou em conta tudo que foi falado. Entenderam? Digamos que a gente esteja falando dos acampamentos da escola. Daí a pessoa diz em geral: ah, acampamentos são bons porque têm contato com a natureza. É verdade. Mas, depois que a gente avaliou os acampamentos da escola, não sei o quê, a pessoa, na hora de dar sua opinião, tem condições de embasar. Em tudo aquilo que foi levado em conta ali. Tá? Então, façam as coisas com mais atenção. Vocês estão ali para fazer aquilo, façam aquilo com cuidado. Combinado? Prof, mas se eu fiz a prova, por que que eu tenho que refazer isso que eu não entendi agora? Gabriel, olha Porque só. eu Olha só. aparece que eu respondi. Tu queres que eu te diga quanto tu tiraste? Tu tiraste 5 certos em 11 questões. Ou seja, tem 6 questões. E tu erraste.
Por que será que tu deve... 6 de 11. Por que será que tu deves refazer a prova? Vai, explica. Faz uma hipótese. Interessante. Tá, eu entendo que eu tenho que refazer, mas como é que eu vou refazer se me bota um link que eu já respondi? Não, Gabriel, você está me perguntando isso um dia depois de terminar o prazo, e aí é óbvio Prof, que eu não tô um nem aluno. no classroom. Tu quer que como é que eu saiba? Daí tem um grupo lá dos alunos, tudo bem, que eles metem um monte de figurinha no meio, eu só visualizo tudo, passo tudo embaixo para não ter Gabriel, mensagem. eu não mandei nada pelo grupo dos alunos. Isso é uma coisa Desculpa. a mais, tá? Eu Amigo, mandei. se você quiser, eu mando print para Não, você. E tá bem no não vai final, querer. coisa. Tá bem explicado. Maria, tu tá sendo um amorzinho, mas não é essa a questão. A questão, Gabriel, é, eu falei em aula, eu mandei uma folha pro teu pai, pra tua mãe, não tem figurinha nenhuma. Aliás, tem um quadrinho sempre que eu mando. E A mãe tá eu... aqui do lado da rua e não recebeu nada. Só um pouquinho, Gabriel. E eu mandei no Classroom, tá? Então, tu tem três oficiais, três lugares oficiais onde isso foi falado. Então, não precisava do grupo de colegas cheio de figurinha, tá? Pegavas a folha, ali na folha tem o código do Classroom. Além do código do Classroom, tem o link da atividade. Tu estás num grupo, por exemplo, tu fizeste a prova 2, deixa eu ver qual que tu fizeste. Gabriel, tu fizeste a prova 1, então tu estás no grupo 2, tu vais fazer a prova 2. Por quê? Porque ela tem diferenças, para tu não ter que responder exatamente as mesmas coisas. Algumas são iguais, algumas são diferentes. Entendeste? Então, tinha um prazo, sim, a prova estava aberta, não tinha problema, tu ia conseguir fazer, porque ia fazer a 2, que não é a que tu fizeste. Não precisava ter olhado no grupo dos colegas, porque tem no grupo oficial. É, tem uma folha 37 com todas essas informações e foi falado em aula. Então, quem não estava em aula, olhou o vídeo, está falando, como estou falando agora, está gravando, tá? Então, não tem por que tu estar todo alterado por uma coisa que tu não fizeste. Pronto. As próximas vezes, tu vai começar a prestar mais atenção em aula, tá? Se for falado em aula uma coisa que vocês têm que procurar, digamos, eu tenho um papelzinho sempre aqui. Às vezes, por exemplo, a Cíntia me avisou, a Andressa e Gustavo já fizeram a prova de segunda chamada. Eu anoto num papelzinho, tá? Digamos que meu computador está desligado. Anoto num papelzinho, passar a nota da Andressa e do Gustavo. Entendeu? Então não é. Quem é que está falando ali? Vão entrar lá. Sou eu, Gustavo. Eu vou entrar lá no Gustavo. Classroom, vou lá entrar, que eu não entrei ainda. Tu não fizeste a prova da Cíntia? Não, eu Fizeste. fiz, eu não entrei no Classroom ainda. Ah, entendi. Sim, depois da aula tu entra, tá? Tá. Então, não tem por que ninguém ter um ataque aqui. É só anotar, façam as coisas e se organizem. Que bom que agora vocês têm 2 semanas de prazo. Coloquem tudo em dia, inclusive eu recomendo que coloquem em dia hoje, amanhã e depois, para vocês terem 2 semanas de férias mesmo, tá? Da minha parte, eu não vou dar tarefa de férias, vou deixar com o diário é uma coisa legal que vocês podem fazer, não precisa fazer todo dia nas férias, mas façam. Um livro para ler livre, que também é uma coisa legal, ver um filme, ver uma série, ler um livro, tá? E comecem em agosto do outro jeito. De um jeito mais organizado. Não adianta eu ficar assim, ai, coitado de mim, eu não recebi porque me atrapalharam. Não, eu me organizo. Tá? Bom, peguem o livro. Porque agora tá na parte boa, né? O que que vocês acham que ele vai fazer com todo aquele tesouro? Ele levou para casa já? Não. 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 Ele Ele nem deixou tocou. ali, nem tocou, daí voltou para dormir, daí É. comeu e foi dormir. Ele é uma pessoa diferente, né? Porque eu acho que qualquer um de nós ia dizer, ah, já vou levar um pouco escondido e acabar É, fazendo verdade. porcaria. Ele teve. Como é que se chama a característica da pessoa, como ele foi aqui nessa hora? Paciência. Teve paciência. O que mais? Medo Medo. de mexer na coisa dos outros, sei lá. Vocês acham que ele teve medo?
Sim, porque vai que tem que nem aqueles filmes que aparecem umas coisas, daí tem aquele negócio de peso, eu não ia mexer não. Mas esse caso aqui, não é que ele achou por acaso, né? Ele sabia que aquilo ali foi dado para o Abade Faria, ele sabia que o Espada já não tinha outros descendentes, outros herdeiros. Então, provavelmente, o que que aconteceria se o Dantes não viesse ali? O que aconteceria com esse tesouro? Alguém acharia um dia, eu acho. Algum dia, daqui a muito tempo, já dá para ver que essa ilha está tão abandonada, está tão que não é que tá, por exemplo, estão construindo e um dia alguém para construir uma casa ia acabar chegando nesse tesouro, né? Mas pelo jeito ainda ia demorar muito. Talvez se fosse agora na nossa geração, né? Que alguém encontraria esse tesouro. Ah, já pensaram? Uma pedrinha daquelas? O que que vocês fariam? Ah, eu trocaria essas pedras por Venderia com dinheiro. toda certeza. Não, mas o que que vocês fariam com tanto dinheiro? Ah, eu viajaria. Viajar? Eu não, cara. Eu ia guardar para quando precisar Eu e também guardar. viajaria. Guardar, viajar. Eu ia comprar a bike nova e ia botar um teleférico na trilha que eu ando. Boa, né? É, Teleférico não ia isso é ter bom. risco de contaminação. Nossa, não Não, sei, tem eu ia que ficar só para muito mim ter que feliz, subir, mas eu né? não ia usar, eu acho. Então, essa ideia do medo, eu acho que ele não teve, porque ele sabia que não tinha ninguém procurando esse tesouro. A única pessoa que sabia da existência dele, que era o Abade Faria, tinha morrido. E o Abade falou para tanta gente e as pessoas sempre acharam que ele era louco. O único que realmente acreditou, costurou o mapa na roupa. Na verdade, na versão, no original, vocês lembram como é que era o mapa que eu contei para vocês? Nessa versão que nós estamos vendo, ele costurou o mapa na roupa. Como se fosse um mapa de couro, assim. Mas no original, o mapa era um verso, assim, era um poema. E ele decorou. Ele decorou o poema com Eu pensei todas que você ia falar que ele tatuou ou que ele costurou na pele, poxa. as. É, mas não. Ele decorou. Decorou o verso todo, porque tinha uma parte que não tinha, tinha um pedaço assim que estava rasgado. Mas ele primeiro, ou acho que foi o Abade Faria daí que concluiu pela rima e pelo tamanho de cada verso, né? Que era um número certo de sílabas. Ele concluiu qual era a continuação de cada verso e decorou. Então, vejam, uma coisa que a pessoa sabe, decor significa decoração, sabe? Dentro dela. Ninguém ia tirar dele. Entenderam? Porque um mapa, nessa versão nossa, eu penso assim, um cara que está lá jogado numa cadeia durante 20 anos, é claro que alguém já teria encontrado. Já teria rasgado, já teria posto no lixo, já teria apodrecido. Mas se está na cabeça dele, ele sempre canta aquela, né? Canta como se fosse uma coisa rimada, Corre mais fácil de decorar. o risco dele esquecer também. Corre, por isso que é importante a pessoa, de vez em quando, lembrar. De vez em quando, cantarolar, né? Digamos. Mas tem coisa que vocês vão aprender agora. Tem música que talvez vocês nunca mais ouçam durante, por exemplo, 10 anos, e quando essa música tocar, vocês vão saber a letra da música. Vão dizer, nossa, nunca mais tinha ouvido essa música. Estou dizendo por experiência própria. Claro, isso as pessoas que têm mais memória, assim, que treinam a memória, né? Memória é uma coisa que a gente pode treinar. Tá? E foi o que ele fez, lá no original. Então, vamos lá. Eu adoro essa parte. E eu adoro a parte da vingança, né? Que essa é uma história de vingança, como eu falei lá no começo. Deitou-se para dormir com a alma em paz. Página 51. O capitão Jacob, ou Jacob, ou Jacob. Todo mundo está com o livro aí? Sim. Quem quer ler? Tanta gente assim.
Não entendi. Já não era pra ter lido isso aqui? Do capitão? Sim. Ah, tá. Mas ela não... Como ela não caiu na prova, agora eu não esqueci. Prof, ela não caiu na página. Do capitão, não. Mentira. Foi até o tesouro dos espadas. Não, você tá brincando com a minha cara, né, professora? Como assim? Tenho certeza que não caiu na prova. Hã? Sim, Brenda, que não caiu na prova. Caraca, eu disse que... Tá bem anotadinho ali na folha. Melhor, senão o telefone ia ficar tocando. Tá. O que vocês falaram do capitão? Que não caiu na prova, que estava na folhinha também, que era até o tesouro dos espada. Da família espada. E o que acontece no capítulo do capitão Jacob, ou Jacob? É para me falar? Mim? Mim falar? Eu? Eu. É para eu falar? Vai. Foi... Não foi a hora que o Edmund... Sei lá que se fala o nome dele assim. Ele vai lá, ele pega um pouco de joia, coloca no bolso. Aí ele deixa o resto lá. Ele tampa a gruta, mas cava um buraco. E coloca o resto do tesouro lá. E tampa para não ver que tem alguma coisa lá. Uhum. Todo mundo leu esse capítulo? Não. Alguém mais leu além da Brenda? Eu. Quem sou eu? Eu, Raika. Opa, Júlia. Raika. Quem mais? Júlia. Júlia. Deixa eu anotar aqui. Quem mais leu? Ô, professora, eu só não entendi o que é Oriversária, alguma coisa assim. Oriversaria, já vou te explicar. Mais alguém leu? Não era pra ler. É, Ourivesaria, quando acontecer isso, de vocês estarem lendo um livro em casa e não encontrarem o significado de uma palavra, qual é a primeira coisa que vocês podem fazer? Estou lendo o capítulo, estou lendo. Edmond foi até uma ourivesaria para vender 4 dos menores diamantes que tinha. Tá, a Júlia nunca ouviu falar em ourivesaria e acho que nenhum de vocês ouviu. Alguém já conhecia essa palavra? Ourives? Não, né? Então, não conheço a palavra. O que eu tenho para fazer primeiro? Ler de novo a frase e ver se pela frase eu consigo saber do que está falando. Ó, todos desembarcaram, se dispersaram no cais, alguns em busca de aventuras, outros de coisas para comprar no comércio local. Tá? Ele tinha... cadê? Onde está aqui a parte? Realmente uma fortuna. Edmond soltou uma alegre gargalhada, pois somente um dos anéis que havia tirado do cofre valia 10 vezes mais do que aquele dinheiro. E lá no começo diz assim: na manhã seguinte, Edmond foi até a gruta e encheu os bolsos com alguns diamantes, rubis, pérolas e esmeraldas. Depois disso, fechou o cofre e tudo isso que a Brenda falou. Então, ele foi numa ourivesaria para vender 4 dos menores diamantes que tinha. Pelo contexto,
O que que dá para achar que é ourivesaria? Lugar onde vende diamante? É, poderia. Né? E por que que a Brenda achou? É a Brenda que falou? Sim. Por que que a Brenda achou que é um lugar? Porque para ele, em algum, se ele foi, tem que ser algum lugar. Se ele foi, tem que ser um lugar. E pela palavra, qual seria a parte da palavra que ajuda a achar que é um lugar? Não sei, não faço a mínima ideia. Que outras palavras Aria? terminam com aria? Isso, aria, Ângela. Tá? Aria. Então, que outras palavras terminam? Pedraria. Hã? Pedraria? Pedraria, padaria, né? Livraria. Então, se essas palavras, livraria, padaria, são lugares onde se faz alguma coisa, terminam com aria, e vejam, livraria, padaria ou panaderia, que tem a ver com pão. Então, essas palavras são formadas pelo nome da coisa que se trata naquele lugar e o aria, que é o, nesse caso, o lugar. O que que pode ser ourivesaria? Onde faz ourives? Ouro, onde se trabalha com ouro, Nossa. né? E com pedras preciosas e prata, outros metais preciosos. Um ourives é uma pessoa que trabalha com joias, com ouro. E, claro, por associação, quem trabalha com ouro, muitas vezes no ouro ela vai incrustar uma pedra preciosa, ou ela vai misturar o ouro com outros metais nobres para fazer as joias. Então, um ourives é o quê? Tem uma outra palavra que a gente usa mais comumente. Joalheiro. Já ouviram falar em joalheiro? Não, né? Sim. Sim. O ourives é um joalheiro. O ourives, uma diferença que pode se achar é que o joalheiro, às vezes, é quem vende a joia. E o ourives é quem Compra. compra. Quem faz. Tá? Quem faz. Eu até aprendi a fazer joias uma vez com o ourives. Fiz uma corrente de ouro, muito legal. Fala. Numa série que eu assisti, que não terminei, aliás, tipo, eles estavam lá na. Tipo, tavam, é tipo antigamente, lá na Coreia do Norte. E ela tinha que vender as coisas dela, só que só tinha um lugar e ela dava uns negócios pro cara e o cara dava dinheiro pra ela. É. Tá? É assim mesmo. O Arthur tem um tio que é o Ourives. Legal, é muito interessante de ver o trabalho do Ourives. Agora, existe uma outra coisa que é o prego, que chamam. Já ouviram falar? Colocar no prego? Não. Não? Já ouviram falar em deixar em consignação? São palavras que têm a ver com isso. Então, deixar Não. no prego, deixar empenhado e penhor, uma casa de penhor. Penhor é Funciona. um de várias coisas antigas, não é? É, mas sabe como é que funciona? A pessoa, digamos que a pessoa tem um relógio que ela ganhou da avó, ela não gostaria de se desfazer desse relógio. Mas ela está sem dinheiro nenhum, nenhum, nenhum. E ela tem uma previsão de que, daqui a um pouco, se eu tivesse um dinheiro agora, daqui a pouco eu poderia ter mais. Então, o que ela faz? Ela vai numa casa de penhores, tá? Isso era muito comum antigamente. Leva o relógio da avó dela. E deixa e avalia quanto vale. Ah, vale R$ 1.000. Então ela vai deixar esse relógio. O cara vai dar, digamos, R$ 700 para ela em vez de 1.000. Ou menos. Aí ela, entre aspas, está vendendo esse relógio. Mas ela tem um prazo. Daqui a um mês ou daqui a 3 meses, o tempo que ela combinar com o cara. Ela tem que ir lá buscar o relógio e devolver o dinheiro com juros, os R$ 1.000. Então, se ela ganhou 700, se ela ganhou 700, ela vai devolver os 1.000, que é o que valia. Se nesse meio tempo, combinado, ela não tem ainda o dinheiro, ela pode ir lá e pagar só os juros. O cara continua guardando o relógio, o cara não vai vender o relógio. Entenderam? Qual é a vantagem do dono da casa de penhores? O que que ele está ganhando com isso?
O dinheiro dos juros? Tá ganhando o dinheiro dos juros. Tá? Às vezes eu até disse 700, mas talvez fosse 500 que ele daria na primeira vez. E se depois do tempo combinado a pessoa não vem buscar, o que que acontece? Ele vende para outra pessoa? Ele pode vender. E aí ele vai ganhar o lucro, mais lucro ainda. Tá? Então, e por que que se chamava coloquei no prego? Porque nessas lojas tinha como se fosse um monte de preguinho na parede, e ele colocava lá o relógio da pessoa, o nome, o número, sei lá, dava um papelzinho para a pessoa. Depois de 3 meses, ela tem que vir pagar ou os R$ 1.000 ou R$ 100 de juros. E assim ia. Às vezes ela estendia aquele prazo, mais outro prazo, e sempre a pessoa vai pagando juros. Quando ela vê, no fim de um ano, ela pagou um monte de juros, dava para ter tirado o relógio do prego, já, que é o penhor. Por isso que quando a pessoa está muito endividada, ela diz assim, estou penhorado. Já, as pessoas antigas, vocês podem encontrar essas palavras em livros, às vezes. Então, agora vocês já sabem o que significa. Se E alguém falar espero para que vocês mim nunca que tá precisem... penhorado, eu imagino que tá prenha. Entendo por isso. Aí, imaginava, agora tu já sabe que o penhor é isso. Ou tá no prego, tá? Botar no prego significava isso, vender por um preço muito baixo e que por um tempo ela tinha garantia por ir lá retirar. Tinha muita gente que vivia de emprestar o dinheiro para os outros, desse jeito. E enriquecia, né? Na pobreza de alguém. Isso era muito comum antigamente. Hoje em dia não existem mais tantas joias assim, né? Na época, um jeito de ter dinheiro era ter joia. Hoje as pessoas têm dinheiro mais seguro, vamos dizer, porque colocam onde? Onde é que está o dinheiro das pessoas? No banco. Tá? Que o banco é a mesma coisa que o penhor. Por que que ele. Como é que o banco ganha tanto dinheiro? Com juros. Com os juros. Ele pega o dinheiro de alguém, ó. Digamos que um de vocês tem R$ 10.000, o pai. O pai vai botar esse dinheiro no banco para quê? Para ficar Para não guardado. ficar embaixo do colchão arriscando um ladrão roubar. Para o banco ficar com o dinheiro do pai de vocês, o banco cobra. Cobra uma taxa para administrar o dinheiro da gente, para guardar. Tá? Então, todo mês, todo ano, a gente paga, digamos, 6 meses de taxa para ter a conta no banco. E o outro pai vai lá e pede dinheiro emprestado do banco. O que que o banco faz? Empresta qual dinheiro? Vocês acham que o banco tem o seu dinheiro para emprestar? O dinheiro não é as taxas que eles cobram das pessoas ou Sim, dos mas bancos? eles emprestam também os dinheiros de uns para os outros. Entendeu? Então, digamos, o A foi lá e colocou R$ 10.000. E está pagando para deixar o dinheiro dele lá. O B vai lá e pede R$ 5.000 emprestado. Da onde eles vão tirar? Desses. Eles vão ganhar para esse que deixou o dinheiro lá e vão ganhar para esse que vai pedir emprestado e vai ficar pagando juros altíssimos. Entenderam? Então, o dinheiro fica circulando porque não é que cada um de nós que bota dinheiro no banco tem uma maquininha com seu nome e aquele dinheiro que eu botei é o meu. Não. Botei lá e virou uma coisa virtual. Se todo E mundo quanto que mais tem dinheiro no paga, banco quiser pegar o dinheiro no mesmo dia, o banco não vai ter lá dentro o dinheiro de todo mundo. Esse dinheiro está circulando. Quem que falasse, Gabriel? fui eu. E Ah, vai. eles vão aumentando, né? Vão aumentando o juro. Quando tem que Quanto fazer. mais a pessoa fica devendo. Digamos, a pessoa tira R$ 1.000 com juros de, sei lá, 2% ao mês. No mês seguinte já é os R$ 1.000 mais os 2%, e aí os 2% ao mês vai ser em cima desses mil e tanto. E cada vez vai aumentando mais. Por isso que o certo, o melhor na vida
é não pegar esses dinheiros emprestados no banco. É se organizar para não ficar devendo. É que nem eu estou falando sobre as tarefas antes das férias. O melhor é se organizar para não ficar devendo nada. Entenderam? Agora a gente não tem intervalo lá. Deixa eu ver que horas são. São 9h20. Tá. Ih, já passamos até? Tá. Já. É, então, na próxima, a gente continua a leitura. Quem não leu o capítulo, que agora a gente já falou bastante sobre ele, ele é tão minúsculo, leiam agora nesse intervalinho. Tomem água, façam xixi, ó. Prof. É que assim, você falou no, naquela folha que a gente ia apresentar os mobs, quem não apresentou Sim. ainda. Só que eu fiz no dia que você enviou o trabalho. Só que aí eu